Mas ele é o mesmo. A questão clínica, é um baita jogador, pra mim, que não joga, né, gente? Cara, tu tem que fazer um contrato com o Valdívia de 10 anos pra ele jogar 15 partidas. É isso aí. Tá bem. Não existe. É que assim, ó, eu já vi casos de jogador mudar de ares e resolver esse problema. Tá, eu concordo contigo, só que o Valdívia tá há 8 anos lesionado. Tá bem? Impressionante. É o Pedrinho, cara. Pedrinho da época moderna. Ah, Pedrinho. Nosso colega da Band Rio aí. Se machucava muito. Os caras sacaneiam ele. Ô, Pedrinho, quando subir no palquinho aqui, cuidado pra não se machucar. Aliás, falando em jogadores machucados, e a família Rodrigues, Gonçalo, os dois estão no departamento médico? Sim, Meneghetti. Os dois estão em tratamento ao longo dessa semana. Ontem o Dr. Márcio Bolzoni concedeu uma entrevista coletiva no CT Luiz Carvalho. E eu questionei a ele sobre um zum-zum-zum que havia em Porto Alegre, que colocava em dúvida essa lesão do Christian Rodrigues, que para por 10 dias. Dr. Márcio Bolzoni ficou bastante surpreso com a pergunta. Vamos acompanhar. Qual é a lesão que ele tem, se é que ele tem uma lesão e quando ele pode retornar à equipe? Vou falar então dos jogadores que saíram lesionados no jogo de sábado. Respondendo à tua pergunta, Christian Rodrigues fez uma lesão de reto anterior direito, grau 1. É uma lesão sem gravidade maior, a tendência em torno de 10 dias ele esteja treinando, talvez até alguns exercícios um pouco antes. O Brian Rodrigues fez uma lesão na articulação acromioclavicular, essa é uma articulação do ombro, também grau 1, o que não significa menos dor, mas apenas não há o deslocamento da clavícula em relação ao acrômio, e é uma lesão ainda que não podemos estabelecer exatamente quando ele voltará, porque depende muito da diminuição da dor. E ao longo da semana nós vamos reavaliar esses dois atletas para liberar, conforme a sua condição, a diminuição de dor para os treinamentos. Boa imagem, Paulinho, da esquiva aí do Márcio Bolzoni, que foi curiosa, né? Parece que tomou um jab mesmo. Tem, se é que ele tem uma lesão. Parece que tomou um jab. O se é que ele tem é por conta de uma brincadeira que tem se feito de que o Grêmio teria inventado uma lesão nele para ele ser desconvocado da seleção uruguaia. Eu acho que tem outra coisa aí. Não, mas a pergunta foi para confirmar. Claro. Ó, o departamento médico confirma. Eu acho que a pergunta dificilmente ela é ofensiva, uma pergunta. Uma pergunta normal. Por que é normal? E aí a gente tem que explicar. Porque o jogador sai de campo e não reclama de lesão. Uhum. O treinador sai de campo e diz que ele vai para o próximo jogo normal. Por isso, aí vem, não, ele está cortado da seleção porque está machucado. Opa, mas por quê? Se então, ninguém qual é a lesão agora. Se é que ele tem uma se lesão? Se é que ele tem uma lesão. Pergunta é o mínimo, pronto. Pergunta é o mínimo que tem que se fazer. Exatamente. Então, não sei por que essa surpresa do Márcio Bolzoni, que aliás é o diretor de futebol do Grêmio, e sabe como as coisas funcionam. Sabe que a imprensa é assim, questionadora, né? Mas ele está no papel dele, se mostrou surpreso, fez um teatro ali, ele é bom nisso também. Foi engraçado. Espontâneo. É, aliás, jogava muita bola o Márcio Bolzoni. Não sei se está jogando ainda, mas... Aliás, ele era bem esquentado jogando bola. Baba, jogava bem. Agora, menos mal que não é grave a lesão, né? É. Permite uma recuperação melhor, né? Essa é boa notícia. Ficaria uma semana, 10 dias, né, cara? 10 dias. E acho que se fosse grave, talvez teria acusado na hora, depois do jogo, eu imagino, não sei. Tô entrando numa área que daí eu já não tenho domínio, mas eu imagino, se fosse algo grave realmente, de deixar ele fora por muito tempo, talvez tivesse uma dor maior. E o grau 1, né? Que a gente já soubesse no sábado, né? E o Brian, é muito difícil estabelecer, imagino, o período da volta, talvez até jogue no final de semana, né? Depende ele tem que estar assintomático, tem que parar a dor. É uma região que, né, o jogador usa muito, né? O ombro, e que deixa o jogador centroavante, né? E é o problema que o Jeromel tá se recuperando, porque ele passou por uma cirurgia. E o problema no ombro, ele é muito difícil de um jogador lidar por conta da perda da confiança. Porque tu tem que cair num jogo de futebol. Lembra o Mário Fernandes que teve um problema no ombro? Mário Fernandes trombada, passou a jogar, né, nada porque tinha medo de cair, medo de trombar. O adversário tromba, pode utilizar isso. É muito difícil pela confiança. Foi o Galato, né? Foi o Galato que em 2006, mais ou menos, acabou... Sofreu uma lesão, joelhada, fazer uma defesa. Não, teve aquela joelhada na cabeça. Foi o Galato, né? Sim, foi o Galato. Depois daquilo parece que ele deu uma surda e perdeu a confiança. Num jogo do Gauchão, no Olímpico, tomou uma joelhada na cabeça e desmaiou. São e situações que, às vezes, quando a gente tenta se colocar no lugar, a gente imagina o que deva ser. Pega o Anderson Silva, que quebrou a perna em duas partes. Imagina tu de novo, 6 meses depois, tá querendo chutar alguém. Dá um chute. O medo que tu deve ter, né, cara? O Márcio Zano também falou sobre como é que o Grêmio comunicou à Associação Uruguaia de Futebol da lesão do Cebolla. Vamos acompanhar.
Não sei te dizer. Eu não fiz contato, não falei com ninguém da seleção uruguaia. Nós, a pedido do Felipe e do Christian, nós deveríamos fazer isso hoje. Não sei se houve um contato com o outro colega que estava aqui no jogo, que é o Márcio Dornelles. Acho que até pode ter havido, porque houve aí uma comunicação, embora usando meu nome, não fui eu que fiz essa comunicação. Mas o Grêmio vai fazer essa comunicação de forma oficial, embora já tenha havido de forma não oficial. O atleta já, ele, Christian, teve contato com o pessoal da seleção e por isso não foi convocado ou foi desconvocado. Mas nós vamos oficializar isso através de documentos, inclusive com o laudo do exame de ressonância que ele realizou no sábado após o jogo. E para deixar isso bem claro, para que não haja nenhuma especulação descabida aí ou como andou havendo comentários. O Grêmio vai fazer tudo de forma bem oficial para que não haja nenhum mal-entendido. Ah, então agora ele sabe que houve realmente comentário de uma especulação descabida. Hein? Agora ele ficou sabendo. Poderia ter um mal-entendido. Agora, o curioso é o seguinte, foi o jogador que avisou, então? Sim, não, o Grêmio ainda vai fazer o comunicado, segundo o doutor Márcio Bolzoni. O Grêmio ainda vai emitir um ofício, um comunicado, atestando que ele realmente tem a lesão, porque o que ele explica é que depois do jogo, é interessante porque eles não falaram sobre isso, né? Mas depois do jogo, esses jogadores, tanto o Marcelo Oliveira quanto o Christian Brian Rodrigues, eles foram realizar exames. E esses exames é que detectaram a lesão. Só que aí quem sabe primeiro é a Federação Uruguaia e o desconvoca. E o Grêmio, a partir de agora, é que vai comunicar a federação, sendo que o jogador já falou com a Federação Uruguaia. Ah, mas sem ruído na comunicação, alguém do Grêmio deve ter se antecipado aí e comunicado já. Provavelmente. O caminho é que chamou a atenção, né? O caminho não foi mais adequado. Na linha dos machucados tem no Internacional o Lisandro Lopes, que para por quase 30 dias, né, Cadu? 30 dias, com uma artroscopia no joelho, não foi revelado qual, até para uma... É um costume, né, dos departamentos médicos não revelarem qual das pernas. Isso alteraria bastante, né? Teve problema. Pois é, né? Um probleminha no menisco e vai para por pelo menos 30 dias, né? A recuperação clínica é 15 dias, mas depois tem a recuperação física, né? Depende, claro, como tudo, né? Depende de pessoa para pessoa. Pode demorar mais, pode demorar menos. Meneghetti, eu não sou. Será que esse jogador, Baldassi, não é, isso aí não é reflexo dessa volta dele, desse... Tu sabe porque que ele voltou de uma intensidade diferente do Nilmar, por exemplo. O Inter, né? quando o Cadu disse que o Inter não revela sequer o joelho, é que o Inter não revelou nada. O Inter simplesmente informou que ele vai passar por uma artroscopia. Não disse nem o tempo. A gente fazendo uma leitura... Como é hoje, né? A gente imaginou 30 dias. Mas resta saber também como se originou essa lesão de menisco, né? Não se sabe se vem por um processo gradativo, se foi no jogo contra o Brasil. Fica, isso já não deixa ele fora da oitava da Libertadores? Não, porque daqui 30 dias é o jogo com a Laú. Né, para você ter uma ideia, tem 30 dias para o jogo. Mas uma semana depois deve ser o jogo com o Strongest. Nós somos do tempo, Meneghetti, que uma artroscopia, o cara voltava de passava um 15 dias de muleta, depois azul, passava 3 meses para jogar. O Guinha Azul jogou 15 dias depois. 15 dias depois estava jogando. Mas o Guinha Azul é louco, né? Mas o Guinha Azul é um extraterrestre. Não, mas o Christian em 10 dias jogou. O Christian no Grêmio teve uma artroscopia e jogou contra o Criciúma. O Grêmio estava na fugindo do rebaixamento. A artroscopia hoje é uma cirurgia mais moderna, né? Simples. A questão é que ele vai voltar, vai ter 15 dias. Mas tem condicionamento físico. Mas é óbvio. E chama atenção, né? E outro, o jogador tem 4 meses de contrato, 1 mês ele já está fora. Pois é. Será que esse jogador já não veio com essa lesão? Por isso fez 4 meses de contrato, para ver recuperação. Já vai ficar um mês fora, né? Pois é, mas ele foi colocado para alguns jogos, jogou bem, até se movimentou, sem nenhum receio. E aí mas só agora sentiu... Quando, então, em que jogo, né? Meneghetti, a carga é diferente e tu, cara, todos têm algum tipo de problema. Pode parar para observar. O Juliano, o Juliano estourou o pubis, né? É. Veio da Ucrânia, era uma carga diferente. Não, tanto que os três gringos se machucaram, né? O Christian Rodrigues, o Brian Rodrigues e o Lisandro Lopes. Os três gringos carga que vieram diferente, agora... Muda. Meneghetti, nós que somos acostumados a exercícios físicos, quando nós corremos na esteira, nós fazemos um movimento de corrida. Se nós num dia estamos acostumados a correr na esteira, não dói mais nada. Se um dia tu correr na rua,
Mas fazendo o mesmo movimento, claro, tu já começa a sentir dor, porque mudou o processo, entende? Qualquer mudança de tipo de trabalho, tu já sente tudo Portanto, de novo. Portanto, Baldasso, não corra... Umidade, né? É. Umidade avançada, né? É. Não corra, porque umidade nós precisamos avançada, da tua presença aqui. Não é o momento para correr não, na rua. O Gonçalo, na Central Band do Esporte, quando é que é o julgamento do Filipão pelo episódio Chico Colorado? É na quinta-feira, Meneghetti. Na quinta-feira, na verdade, cabe um esclarecimento. O Francisco Neto relatou em súmula que o Filipão o chamou de Chico Colorado duas vezes, mas na verdade ele foi denunciado no artigo 258 do Código Brasileiro de Justiça Desportiva por ter dito ao auxiliar, o José Javel Silveira, ele chamou o árbitro de Colorado doente para o auxiliar e por isso ele foi denunciado. A pena é de 1 a 6 jogos de suspensão e não só o Filipão vai a julgamento, viu, Meneghetti? O Felipe Bastos também, pela expulsão na mesma partida, jogo contra o Ipiranga, foi denunciado no artigo 254A, que fala em agressão física, pena varia de 4 a 12 jogos de suspensão. O doente não vai dar nada, né? O Colorado pode ser que dê 1 ou 2 jogos. O doente... Não, olha aqui, ó. O Filipão tem que ser punido, tá? Tem que ser punido. Não sei se vai ser, porque o Tribunal da Federação Gaúcha de Futebol tem medo da dupla Grenal, mas tem que ser punido. É, mas agora... Não digo agora, né? Mas, não sei, há um clamor, né? Há uma repercussão muito grande do fato. Isso, às vezes, é levado em conta pelo tribunal. O árbitro Francisco Neto, inclusive apitando o jogo do Inter com o Brasil, também disse que foi chamado de Chico Colorado por um dirigente do Brasil de Pelotas. Foi chamado seja, pela torcida do Brasil. É que pela torcida, não é que ok, mas é que a gente já sabia. Isso acaba sendo natural pelo inconsciente coletivo. A gente já sabia que o torcedor ia utilizar disso para pressionar o árbitro. Agora, quando o dirigente, cria-se uma onda, né? O Filipão chamou, agora o dirigente do Brasil, onde ele for, vai ser chamado de Chico Colorado e aí criou uma marca, um rótulo, né? O final do jogo, esse estigma aí ele não vai tirar mais. Não tem como. O final do jogo foi complicado. O Rogério Zimmermann foi até o árbitro, aplaudiu de forma irônica, debochada. Sim. Né? E mais duas pessoas do Brasil de Pelotas também se aproximaram ali. E um até com o dedo em riste na frente da arbitragem. O pior é o seguinte, que não foi legal, não. O Chico Neto apitou bem o jogo do Grêmio e apitou bem o jogo do Internacional. Mas o prejuízo do Baldasso, esse é irreparável. Ah, sem dúvida. O Filipão errou. Eu acho que ele poderia reconhecer o erro. Por isso, é mais simples. Se ele reconhecesse o erro, talvez ele tivesse a pena abrandada, porque essas coisas contam no tribunal. Não reconheceu, provavelmente vai ter uma pena mais forte. Talvez ele reconheça lá, né? Pode ser. Lá no julgamento, se ele for, ele diz, não, eu acho que realmente me passei, tá de cabeça quente. O Filipão costuma em julgamento ser muito sincero, muito honesto e muito franco. Mas aí tá parecendo a minha esposa, né? Que me xinga na frente de todo mundo e depois me pede desculpa em casa sozinho. Aí não adianta, né? Mas ela xinga com razão. Ela xinga com ao toda mesmo razão. Tempo... Aliás, acho que xinga pouco, Baldasso, tá? Acho que anda xingando pouco. E ao mesmo tempo que o juiz ele tem um poder muito grande no jogo, dentro do jogo, ele é a parte mais frágil. Em relação a jogadores, em relação a treinador, em relação à pressão que a torcida faz. A minha esposa é diferente, ela me xinga em público, me xinga em casa. É um pouco diferente, um pouco pior. Alô, Gonçalo. Pessoal, o Meneghetti, a galera de casa está falando sobre o Felipão, né? Se ele deve ser punido ou não, e a galera quer a punição do Felipão. Por exemplo, a Lini Laufey, aposto que pega 1 ou 2 jogos e o Grêmio vai recorrer, daí fica de graça. Nós sabemos que o clube sempre pode recorrer à decisão no tribunal. O Diego Padilha fala muito, fazendo referência e brincando com o que disse o Tite. 4 jogos tá bom para ele aprender a não chorar mais. E o Evandro Marques deveria pegar uns 8 jogos, prejudicou o profissional. Deveria se envergonhar e pedir desculpas ao árbitro Francisco Neto. O dano, ele é, lamentavelmente, tá? Eu falo isso assim com pesar, ele é irreparável. Este árbitro está marcado. Por quê? Porque isso não foi dito assim por um treinador qualquer. Isso foi dito aí por um dos maiores treinadores deste país. É isso aí. Ele foi um campeão do mundo. Trabalhou em 3 mundiais, treinou a seleção de Portugal, treinou a seleção brasileira, é um bicampeão da América. Só que o jogo, essa é a dimensão da dose do Filipão. Era um jogo de campeonato regional, não era nem eliminatório, e o Grêmio estava ganhando, e não havia nem neste joguinho de campeonato aqui da aldeia um lance tão capital ao ponto de tirar o Filipão do trilho. E ele saiu completamente do trilho e colocou uma alcunha, não por ser colorado ou por ser gremista, mas por questionar de forma indireta a isenção do profissional. Colocou uma alcunha que jamais será tirada.